Josué capítulo 14, versos 13 e 14 dizem assim: Então Josué abençoou Caleb, filho de Jefoné, e lhe deu Hebrom por herança. Por isso até hoje Hebrom pertence aos descendentes de Caleb, pois ele foi inteiramente fiel ao Senhor, ao Deus de Israel. Caleb é um exemplo para nós de perseverança nas promessas de Deus, na disposição para as batalhas e nas conquistas. Ele estava entre aqueles que saíram da escravidão no Egito. Passou 40 anos no deserto, vendo sinais poderosos de Deus. Venceu 33 reinos em Canaã e recebeu Hebrom como herança. Receber o Monte Hebrom significava o cumprimento da promessa de Deus. Por isso, Caleb se sentiu muito honrado e feliz. Essa palavra é para aqueles que têm perdido as forças por não verem as coisas acontecerem. Talvez você esteja aguardando uma promessa de Deus acontecer na sua vida, mas já se passou tanto tempo que você nem acredita mais que poderá se concretizar. Hoje, Deus quer renovar suas forças. O Senhor jamais nos abandona. Ele não se esqueceu de você. Caleb nunca deixou de demonstrar sua fé em Deus. Sempre que o povo se queixava e murmurava, ele mostrava sua confiança. E em Deuteronômio capítulo 1, versos 35 e 36, Moisés registra o cumprimento da promessa por causa da perseverança de Caleb. Está escrito: Certamente nenhum dos homens dessa maligna geração verá a boa terra que jurei dar a vossos pais. Salvo Caleb, filho de Jefoné, ele a verá, e a terra que pisou darei a ele e a seus filhos, porquanto perseverou em seguir ao Senhor. É tempo de fazermos como Caleb, olhar para o invisível e tomar posse das promessas pela fé. Mesmo que pareça impossível de acontecer, mesmo que as circunstâncias digam o contrário, continue avançando. Ainda que o deserto esteja te sufocando, lembre-se de que Deus é maior do que as suas dificuldades. Não desanime diante das críticas, da perseguição, das decepções, das enfermidades ou de qualquer outro problema que tiver que enfrentar nesta vida. Lembre-se de que você está vivendo a sua história, mas quem a escreveu foi o próprio Deus. Mantenha seus olhos fixos no Senhor e nas suas promessas. O que vai te dar a vitória é a perseverança e a fidelidade. Permaneça firme com Cristo. Não abra mão de nenhum dos princípios de Deus. Não desista. Hoje, o Senhor quer te devolver a esperança. Caleb teve que aguardar por 45 anos o tempo de receber a promessa de Deus. Mas o texto diz que ele se manteve fiel ao Senhor. Vamos orar por você. Pai, nos dê um coração perseverante, fiel e grato ao Senhor, que mesmo diante as circunstâncias contrárias, nós possamos permanecer firmes, que as nossas lutas e decepções não nos desanime, mas que hoje cada um que ouve essa mensagem tenha sua fé renovada e receba em seu coração uma força sobrenatural que vem do Senhor. Não permita que esse irmão ou essa irmã desista. Faça dele um vencedor. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. Eu sou Edivaldo Oliveira. Eu sou Alessandra Oliveira. Inscreva-se no canal Minuto com Deus e conheça mais mensagens que vão edificar sua vida.